E aí galera, beleza? Até o Yuten aqui. E pois bem, pessoal, trazendo hoje aqui para vocês o reporte do nosso segundo torneio dessa nova temporada de 2020. Os nossos torneios são sempre organizados no Yu-Gi-Oh! Pro Pairs, que é a versão para PC. Os torneios ocorrem no domingo às 19 horas. E para participar é só você entrar no nosso grupo do Discord, tá aqui na tela, ó. No nosso grupo você vai encontrar espaço para você mostrar sua decklist, vai encontrar espaço aqui para você estar tá baixando o Yu-Gi-Oh! Pro, a versão para PC, a versão para Android, você consegue baixar. Tem bastante coisa legal aqui no nosso servidor. Eu vou deixar o link aí na descrição e fixado nos comentários, caso você queira participar dos próximos torneios. E só lembrando, esse torneio foi feito antes da banlist ser anunciada, então a gente vai ter os decks nas versões antigas ainda. Mas a gente teve uma surpresa nessa final, vocês vão conferir logo mais. Então já peço para que você deixe seu like para ajudar o canal, se inscreva também se você é novo por aqui, temos vídeos de Yu-Gi-Oh! Toda semana. E só antes de começar, um recado: você que tem interesse em fortalecer o seu deck, confira a loja parceira do canal, a World Card Games, e usando o cupom Zona de Duelos, você ganha 5% de desconto nas suas cartas avulsas. Então confere lá, o link vai estar na descrição. E bora então ver os decks desse torneio. Então, galera, nesse torneio a gente teve 33 decks. Tivemos True Draco 6 decks, Thunder Dragon 4 decks, Sky Striker 3 decks, Hero 2 decks, Endymion Pendulum 2 decks, Infernoid 2 decks, Salamon Great 2 decks, Orcush 2 decks e outros 10 decks variados que apenas um jogador usou. E falando aqui dos clãs, a gente teve o clã Darkwitch aparecendo com 11 membros, depois a gente teve o clã 10 aparecendo com 3 membros, o clã Lords of Yu-Gi-Oh! Com 2 membros, o clã Union of the Duelists 2 membros, o clã Fairy Tails 2 membros, o clã Boycott Squad 1 membro, o NMZ 1 membro também, e sem clã tivemos 11 jogadores também. Então você que ainda não tem clã e tem interesse em entrar em algum, procure um desses clãs que participam dos nossos torneios, que são clãs bem ativos. E vamos ver aqui o duelo da final, que mais uma vez, por incrível que pareça, foi entre o Mosh do clã Darkwitch, dessa vez usando o deck de Hero, versus o Skull do clã Boycott Squad, jogando com o deck de Thunder Dragon. Então confere aí a final. Unknown brain, Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating things on all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. All the times you told me beat it, now you gotta face the music. I'm saying, I know.
Então, nosso top 4 desse torneio ficou assim. Em quarto lugar ficou o Kairos, jogando com o deck de Alter Geist. Em terceiro lugar ficou o Todari Yossan, jogando com o deck de Sky Striker. Em segundo lugar ficou o Skull, do clã BS, jogando com o deck de Thunder Dragon. E em primeiro lugar ficou o Moshi, do clã Dark Witch, jogando com o deck de Hero. Parabéns a galera que pegou o top 4. E já fica o convite para o próximo torneio, a data tá aí na tela. E vamos agora para as decklists do segundo e primeiro colocado. Ok, pessoal, estou aqui com o decklist do segundo colocado, que foi o Skull, do clã BS. Ele estava jogando com o deck de Thunder Dragon. No torneio passado, ele também pegou a segunda colocação, porém ele estava jogando com o deck de Orkush e enfrentou justamente o Moshi também, que estava de Thunder Dragon naquela final. Ele resolveu então no próximo torneio jogar com esse deck de Thunder Dragon e acabou perdendo para o Moshi também, mas dessa vez o Moshi surpreendeu com o deck de Hero. E bem, falando aqui do deck de Thunder Dragon do Skull, eu gostei bastante de algumas coisas que ele usou aqui, que foram bem diferentes. Além das casas aqui de Thunder Dragon, ele usou o Battery Man para dar suporte, usou de Hand Trap aqui o Phantasmay, e ele usou aqui a Spell, que busca monstros do tipo dragão. Você descarta uma carta e adiciona até dois monstros do tipo dragão com 3.000 ou mais de ataque e 2.500 ou menos de defesa. Os alvos para essa carta, no caso, é o Darkest Diablos e as duas cópias aqui do Leviathan, que são monstros que funcionam bem no deck de Thunder Dragon, já que o Darkest Diablos você invoca assim que você faz a fusão aqui do Colossus, né, que você tributa o monstro do tipo Thunder para invocar, e você pode estar invocando o Darkest Diablos, que vai dar um ult às vezes numa carta do adversário, ou mesmo se manter em campo para atrapalhar e fazer jogo. Ele usou também aqui a Engine de Sky Striker. Você tem aqui as três cartas da Engage, né, que agora foi banida, né? Tem aqui algumas outras cartas que você pode estar buscando, que é a Window Anchor, a carta que faz o token, que é a Drones. Tem aqui uma carta para interagir no cemitério do adversário. E tem também a Afterburner para tirar algum monstro do oponente. Ele consegue aqui fazer spell no cemitério, porque ele tem a Lure aqui para estar ativando antes. Tem aqui a Upstarting Goblin. Tem a Gold Sarcófagos, então ele consegue fazer volume de spell no cemitério dele para conseguir uma eventual vantagem aqui com a Engage. E esse é o main deck dele. De extra que ele tem as cartas do Thunder Dragon, Colossus, que finado Colossus, né, foi banido. Tem aqui duas cópias do Thunder Dragon Lord. Tem aqui os monstros Link. Para interação aqui com a Mascarena, você tem aqui os Nightmare, o Unicorn. Tem aqui o Boris World Dragon para finalizar o jogo. E as cartas de Sky Strike, que você vai fazer aqui com a Drones. O side deck dele aqui está bem uniforme. Tem 3 Twin Twisters, 3 Cosmic Cyclone, 3 System Down, 3 do Lancia e 3 do Nibiru. Bem, essa decklist dele vou deixar para download aí na descrição. Apesar de ser um deck que meio que morreu depois da banlist. Perdeu aqui o Colossus, não tem mais a Engine do Sky Striker. Mas enfim, tá aí na tela, gostei bastante das escolhas que ele fez. 41 cartas de main deck, extra deck 15 e side 15. Bem, vamos agora para o decklist do primeiro colocado. Então, pessoal, estou aqui com o decklist do primeiro colocado, que foi o Moshi do clã Dark Witch, jogando dessa vez com o deck de Hero. E bem, galera, esse deck é legal porque é um deck que não foi afetado pela banlist. E eu acredito que, já que os outros decks do meta foram afetados muito, né, com cartas-chave sendo banidas, esse deck de Hero com certeza vai ficar muito mais forte. Eu acredito que possa estar aparecendo mais nos torneios. E a decklist dele, né, é um deck focado em você fazer invocações de fusão. Você tem fusões para você sair de diversas situações. E é um deck que consegue virar o jogo, dar OTK facilmente. Principalmente aqui com a fusão do Vizion Hero Trinity. O deck tem alguns iniciais aqui, que é o Stratos. Você consegue iniciar os combos também com Fades. Consegue iniciar aqui com Vion. É um deck realmente que tem muitas opções de você iniciar os combos, porque você chega nessas cartas de várias formas. Você tem aqui a Emergency Call, você tem a One Hero Lives para chegar nisso. Você tem cartas como a Fusion of Destiny, que consegue basicamente enviar os seus monstros para o cemitério, os monstros que você quer enviar para lá. No caso aqui o Malicious, que te dá monstros no campo para fazer invocações Link, para fazer invocações de fusão. Você consegue fazer, por exemplo, aqui o Extra Hero Cross Guy, invocar monstros do seu cemitério, buscar cartas do deck.
E ele tem aqui algumas unidades de cartas que buscam outras, por exemplo, a Duty's Gold, que vai pegar aqui a Dark Calling, que você consegue usar para fazer a invocação desse bichão aqui, o Evil Hero Malicious Bane. Esse daqui ele limpa o campo do adversário, é mais para você finalizar jogadas, né? Ele usa também a Mask Change junto aqui com o Shadow Mist. Ele tem várias opções aqui de Masked Heroes para estar usando em diversas situações. Com certeza, né, o Dark Law é o melhor para você manter em campo, atrapalhar certos decks. E o side deck dele aqui, a única coisa que não está na ban list é a Red Reboot, que foi a 1. Ele está usando aqui 3 cópias. 3 cópias aqui da Super Polymerization, 3 cópias da Dark Hulu No More, 2 cópias do Artifact Lancia, 2 cópias do Phantasmay e 2 cópias do Nibiru. Gostei muito da decklist dele, 41 cartas de main deck, 15 aqui no extra, 15 aqui no side. Vou estar deixando para download na descrição do vídeo esse deck. E para você que teve o seu deck banido pela banlist, fica aqui a dica, o deck Hero com certeza vai estar mais forte nesse formato, o deck praticamente está full, não teve nada afetado pela banlist. E mais uma vez deixo aqui o meu convite, você que tem interesse em jogar os nossos próximos torneios, é só entrar no nosso grupo do Discord, o link vai estar aí na descrição e fixado nos comentários. A gente tem torneios todos os fins de semana, inclusive também para quem joga no Android, a gente tem torneios também. Mas então é isso, pessoal. Não esqueça de deixar o seu like no vídeo para ajudar o canal. Se inscreva também se você é novo por aqui. Temos vídeos de Yu-Gi-Oh! Toda semana. E é isso, eu vou ficando por aqui. Até a próxima e fui! Música